pessoal, inscrito aqui no canal Santa Cruz PE Eterno Amor. Pessoal, continue se inscrevendo e vamos chegar à marca dos 10 mil. Não esquecer de dar aquele joinha para fortalecer o canal. Vamos com as notícias do Santa Cruz. O meia Anderson Ceará, que veio do Santos, está regularizado e pode estrear contra o CSE. Anderson Ceará mal chegou no Arruda e em poucos dias já tem a chance de estrear pelo Santa Cruz. O jogador que desembarcou no Recife na segunda-feira teve o nome regularizado no BID da CBF na noite desta quarta-feira, véspera da viagem para Alagoas, onde o tricolor encara o CSE no fim de semana. Sendo assim, o meia já fica à disposição do técnico Marcelo Martelotti para o duelo, mas não deve começar jogando como titular. Guilherme de Castro, Tarcísio e o próprio Eliezer surge como opção para ocupar a vaga do meio de campo deixada por Wesley, desfalque por suspensão automática. Vamos com a entrevista com o meia Anderson Ceará. Anderson, fala um pouco da sua carreira e dos clubes que você passou. Oi, tudo bem? Prazer estar aqui. Cara, eu sou jovem, mas já passei por muitas coisas, já passei por alguns clubes aí, tanto no Brasil como fora dele também. Então, apesar de ter 23 anos, eu tenho uma bagagemzinha muito... Um pouquinho grande até. E, cara, o que apresenta pra mim? Eu sou do Ceará. Eu conheço a história do Santa Cruz. É uma honra estar aqui. Quando eu mandei mensagem pros meus pais, até pros meus amigos, eles falaram: caraca, Santa Cruz, muito top. Então, é uma honra imensa estar aqui, cara. E eu espero ajudar o Santa a voltar ao nível que era antes. Que era Série C, daqui a pouco Série B, quem sabe no futuro tá na Série A. Você estava acompanhando os jogos do Santa? Sim, antes de vir eu estava acompanhando, até assisti o último jogo aqui no Arruda, na vitória de 1-0. Cara, pelo que eu cheguei ontem aqui, teve uma conversa no vestiário, porque cheguei, o grupo tá bem focado, tá bem... Como é que eu posso falar assim? Focado em fazer as coisas que o treinador pediu. E agora, o que fazer aqui dentro de casa tem que fazer fora, independente do adversário, independente do campo, de tudo que pode acontecer. E é isso que eu falei. Eu conversei com alguns aqui também, que eu já conheço alguns. Eles falaram: pô, você vai vir para ajudar. E vai ter que entender que Série D é campeonato de força, campeonato de raça, e é isso que o Santa Cruz tem que fazer, continuar dando a vida nos jogos fora, como estou fazendo aqui dentro. E é isso. Boa tarde, Anderson, seja bem-vindo. Você teve um contato, né, com essa matéria na Belmiro. Queria que você falasse um pouquinho disso e desse pedido dele, da sua contratação, e chegar nesse momento em que há pouco tempo atrás, enfim, o Santa estava muito mal na tabela e pela primeira vez chegou nesse G4. Boa tarde. Sim, eu tive um pequeno contato com o Marcelo lá, não foi tão grande assim, mas tive um pequeno contato com ele. Eu conheço um pouco do trabalho dele, até de como ele gosta de jogar, de como ele trata jogadores, assim, eu conheço um pouco até. E quando o meu empresário me ligou, falou que o Marcelo pediu minha contratação, falei: pô, se identifica muito comigo, até o meu jeito de jogar com dele, da tática. Então, fiquei feliz com o convite dele e aceitei na hora. Eu estou feliz de estar aqui, e agora é buscar ganhar mais vitórias ainda e não ficar só em terceiro ou apenas G4. O Santa Cruz é um time de peso e não tem que ficar pensando em segundo, terceiro lugar, tem que pensar apenas no primeiro lugar. Fale um pouco qual é o seu estilo de jogo e como você gosta de jogar. Então, eu tenho uma característica de ser um meio articulador, digamos que um pouco a moda antiga. Me inspiro muito no Alex, que para mim foi um dos maiores meias do futebol brasileiro. Cara, eu não me importo do meio para frente, até a parte de segundo volante, até falso 9, eu me sinto bem, bem seguro de jogar em qualquer posição, tanto na beirada, no meio de falso 9, eu me sinto bem seguro, até voltando um pouco ali, jogando segundo volante. Me sinto bem seguro ali no meio de campo, eu acho que é uma área que eu me sinto muito confortável ali. Do meio para frente eu me sinto muito confortável, independente da posição nenhuma. Então é isso. Sou um articulador, cara dinâmico, que gosta de estar com a bola no pé sempre, gosta de fazer o time jogar, gosta de dar ritmo ao jogo, gosta de pisar na área também e de acertar alguns chutes de fora da área.
Essas foram as notícias do Santa Cruz. Lembrando que o jogo do Santa Cruz é neste sábado às 19 horas no estádio Juca Sampaio, em Alagoas.